senhoras e senhores, bem-vindos a São Paulo, faltam 15 minutos para as 14 horas. Por favor, permaneçam sentados com cintos de segurança fivelados até o completo estacionamento da aeronave e que se apaguem os avisos de atassentos. Os passageiros que fazem conexão neste aeroporto para Brasília, Fortaleza, Belo Horizonte, Porto Alegre, Navegantes, Curitiba, Manaus, São Luís, Cuiabá, Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro, Galeão, Manaus, Porto Velho, Belém, Salvador, Rio de Janeiro, Aeroporto Santos Dumont e Florianópolis devem desembarcar com seus pertences de mão, apresentando-se ao nosso pessoal de recepção em terra. Eles estarão à sua inteira disposição. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo e o desembarque será efetuado somente pela porta dianteira da aeronave. Não é permitido fumar nem utilizar telefones celulares no trajeto entre a aeronave e a sala de desembarque. Mais uma vez, muito obrigado por terem escolhido a Goiânia, e muito obrigado pela sua presença e até o nosso próximo voo. Obrigado.